Sou eu de novo. O Boozer disse que eu preciso parar de vir aqui. Ele fica me perguntando do que adianta e eu acho que ele tá certo. Sei lá. Ele se machucou feio esses dias. A gente deu de cara com os Reapers que torraram o braço dele e ficou bem feio. Eu invadi uma daquelas... como é que se chama? As unidades médicas móveis e arranjei uns curativos pra ele. E eu espero que seja o bastante, sabe? Mas no Boozer, ele diz que tá bem, mas eu acho que não. Pra mim, parece que ele tá na merda. O lance é... que a culpa foi minha. Eu arrisquei a vida dele. Por uma peça de moto. Uma porra de peça de moto. E nem adiantou, o filho da puta do Copeland desmanchou a moto do mesmo jeito. Levei um ano pra montar aquela moto. Você ia gostar dela. Não é tão boa quanto aquela que te ensinei a andar, mas ela dava conta do recado. Você lembra daquele tanque que você pintou pra mim? Então, era a única coisa que sobrou da moto velha. E agora, também se foi. Assim que eu montar ela de novo, minha moto, no caso, e o Boozer estiver melhor, a gente vai rodar pro norte, começar do zero. Sabe, tem muitas lembranças aqui, demais. Enfim, eu acho que eu só queria te dizer que... talvez eu não volte mais pra te ver. É isso.